mostrar início às nossas lutas. Então vamos começar agora com luta de Muay Thai amador. Já sei que eles estão prontos ali, então eu gostaria de chamar agora aqui no meu corner vermelho, ele que representa a equipe FTBH, senhoras e senhores, Gabriel Fernandes.
Vamos começar agora com o vencedor.